Fala galera, seja muito bem-vindo ao meu canal do YouTube. Eu sou Júlio César, baixista e produtor da banda Catedral, e você está na playlist Minha Discografia para o nosso 16º capítulo. Exatamente, meu 16º álbum, que é esse aqui, ó, A Revolução, da banda Catedral. 10º álbum da banda Catedral. Bom, mas antes de qualquer coisa, você já sabe, né? Vamos fortalecer o canal. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho para você não perder nada do que pinta por aqui. Se você curte a banda Catedral, além do conteúdo aqui no meu canal que tem da banda Catedral, também temos o canal da banda Catedral. Se inscreva lá também para você não perder nada do que pinta por lá também. Então, perde um tempinho aí, ó. Clica aí, se inscreve, ativa o sininho para você não perder mais nenhum aviso de novo vídeo que pinta por aqui no canal, beleza? Bom, aí você já sabe também, antes de falar do CD aqui, A Revolução, que foi o meu 16º trabalho, eu vou antes responder algumas perguntas que vocês fizeram no vídeo anterior. Então assim, tem gente perguntando, poxa Júlio, você não respondeu a minha pergunta. São muitas perguntas. Então faça o seguinte, sempre coloque a sua pergunta, mesmo que eu não tenha respondido, coloca ela de novo nesse vídeo aqui, que aí eu vou estar vendo os comentários, né? E aí vou ver a sua pergunta de repente, porque eu deixei passar alguma. E assim, tentem fazer perguntas sobre a minha discografia, sobre os discos, porque às vezes as perguntas não têm nada a ver com a discografia, e aí eu tenho que dar prioridade ou alguma curiosidade mais interessante ou que tenha realmente a ver com a série discografia, beleza? Tem um rapaz que sempre fala para eu fazer, para escolher os melhores solos e tal. Isso é até bacana, mas não tem nada a ver com a discografia. Eu vou tentar sempre até falar alguma coisa assim de um CD ou outro e tal. Esse aqui tem um solo que eu curto muito, eu vou falar, mas assim, não tem muito a ver com a discografia. Então tentem fazer perguntas que tenham a ver com a nossa série aqui, discografia. De repente eu faço uma outra série de solos, de biografia, de outras coisas onde a gente consegue encaixar melhor outras perguntas, beleza? Bom, aí o Aloran perguntou por que que quando o Kim canta alguma música dele, música solo, né? No show do Catedral, a gente às vezes sai do palco e tal, se tem algum problema, alguma coisa assim, não é problema algum. Não tem problema não, Aloran. Isso aí é só para poder dar uma outra cara, né? Naquele momento ali, que é o Kim tá cantando de repente alguma música dele, até para poder fixar mais o lance da interpretação, que é o lance do cantor, né? Então ele tá cantando uma música do repertório solo dele, então a gente sai para poder as atenções ficarem realmente todas voltadas pro Kim, é isso aí, para dar um diferencial também na hora do show, beleza? Bom, aí o Valdeir, rapaz, vocês não deixam passar nada. Valdeir falou de um baixo XB600 da Washburn, de 6 cordas, que eu tive, acho que até antes, né, do Ken Smith. Rapaz, eu tive aquele baixo por tão pouco tempo que eu esqueci, mas é verdade. Cheguei até a tocar alguma coisa com ele em alguns lugares, tem vídeo aí, né, que vocês falaram e tal. Teve até mais gente que citou. E realmente é verdade, vocês tem uma memória, vou te falar, privilegiada. Ou ficam muito tempo no YouTube procurando essas relíquias. Porque eu vou te falar, eu não lembrava mais desse baixo não. Tive ele por pouco tempo. Mas realmente é verdade. Tive sim um XB600, né? Da Washburn, mas foi muito pouco tempo. Por isso que eu esqueci. Valeu? Ah, aí o Giorgio, acho que é isso o nome dele. Giorgio, ele perguntou se eu... Qual momento da carreira que eu me senti intimidado, né, ou desafiado? É intimidado nenhum, porque não vejo, não encaro música como uma coisa de intimidação, assim, de você ter um confronto de alguma coisa, querer ser melhor, ou isso, ou aquilo. É isso que deixa, às vezes, a pessoa intimidada, né, de repente uma disputa de alguma coisa, e eu não tô disputando nada. A gente só tá divulgando nossa arte. Então, intimidado, nunca. Desafiado, sempre. Desafiado é de sempre fazer um trabalho melhor do que o que você fez no anterior, né? E a gente sempre tem isso pra gente, se desafiar a fazer um som melhor, fazer composições mais interessantes, né?
mesmo que sejam só pra gente, que às vezes a música lá do primeiro disco que tenha marcado você aí, eu fico super feliz com isso, mas a gente sempre tá se desafiando a fazer sempre um trabalho melhor em termos de qualidade, né? Tanto de letra do Kim, com certeza, ele também deve pensar assim, quanto de música, de arranjo, de composição, que é mais a minha parte. Então, desafiado a gente sente por a gente mesmo, também não é o desafio, não tem nada a ver com os outros, e sim com a gente mesmo de querer sempre estar fazendo um trabalho melhor, beleza? Bom, aí o Dirceu perguntou se é verdade se a gente recebeu um convite, né, de fazer o MTV acústico. É mentira. Poxa, se naquela época a gente tivesse recebido o convite para fazer o MTV acústico, com certeza a gente teria aceitado. Depois a gente teve uma relação tão boa com a MTV durante tanto tempo aí, né? Fizemos o Rock Go, clipes, vários clipes na MTV. Teve um ano que a gente ficou em quarto lugar com uma banda mais executada e os três primeiros eram internacionais. Então, assim, nacional, a gente foi a banda mais tocada, foi na época do Eu Amo Mais Você. Então, assim, isso é lenda, mentira. Quem dera ser a MTV naquela época também, que a MTV era a MTV, né? Tivesse feito esse convite, mas infelizmente isso não rolou. Bom, aí o Miquel faz um relato aqui que eu quero falar para vocês, que ele fala assim, que ele acha sensacional essa coisa da gente mesmo, né? Da banda Catedral, gravar os CDs solos do Kim, o Kim ter a carreira dele, e não precisar sair da banda, né? O pessoal mete tanto malho na gente, né? Que a gente é marrento, que não é cristão, que não sei o quê, que não sei o que lá. Somos uma banda que todo mundo gosta de falar mal. Até para aparecer o pessoal gosta de falar mal, né? E é isso aí. Aí mostra o maior sentido de irmandade é a banda Catedral. Que o pessoal mesmo do mercado evangélico faz um pouquinho de sucesso, o cara vai logo fazer uma carreira solo e larga a banda pra lá, o pessoal tem que arrumar outro vocalista e tudo mais, né? Tem vários, assim, tanto no mercado evangélico quanto no mercado popular. Mas o evangélico, né, seria aquela demonstração de ser irmão e tal, e não tem nada disso. E o Catedral, que o pessoal fala tão mal, a gente tá aí há 32 anos juntos, e o Kim com a carreira dele também, sempre, e a gente sempre fazendo todo o trabalho do Catedral e dele, e sem problema algum. Eu também acho que é um relato super bacana, Miquéias. É isso aí, o pessoal, tá vendo? O pessoal fala tão mal da gente, e as nossas atitudes mostram exatamente ao contrário, né? Beleza, valeu, Miquéias, grande abraço. O Júnior me perguntou sobre a questão dos metais, né? Que metais, galera, sopro, tá? Sax, trompete, trombone, são os metais das músicas. E ele falou assim, poxa, Júlio, eu ouvi você em alguma entrevista falar que não curte os metais e tudo mais. Rapaz, eu não curto muito mesmo, não. E, assim, é um detalhe ou outro, eu acho legal e tal. A gente sempre brincava, eu e o César também não gostava muito, não. E falava que o sax era um sax. É uma piada totalmente sem graça, pô, mas é um sax isso. Porque realmente é um saco, às vezes, o metal. Mas é porque a gente é do instrumento de corda. Mas tem grandes músicos, assim, eu acho que depende sempre do que o cara consegue extrair do instrumento dele. Eu gosto de vários saxofonistas, né? Joy Henderson, da antiga. Tem uma galera, assim, que eu curto. E eu, assim, mas são alguns. Depende muito do que o cara extrai do instrumento. Tem muito chato, né? Muita gente chata, que aí vira um saco o sax. E aí eu não, realmente não gosto muito, não. Mas a gente testou. Eu acho que o lance do artista é poder testar essas variáveis e testar sons diferentes. No 10 anos mesmo eu achei mais legal até do que no Para Todo Mundo, que teve também uns metais. Mas Para Todo Mundo ainda, a gente ainda não chegou lá. Mas realmente eu não curto muito, não. Beleza? Bom, o Fábio está me perguntando de quando eu comecei a fazer a produção, se eu já fazia antes em outros estúdios, ou se eu comecei a fazer aqui no meu estúdio. Eu comecei a fazer basicamente aqui no meu estúdio, mas eu cheguei a fazer algumas coisas com o Trilha lá no Órbita, né? Ficava com ele lá ajudando, e aí lá eu comecei a aprender a mexer nesses programas. Pode-se dizer que o Trilha foi o meu
o meu professor assim para mexer em toda essa questão de software, de gravação, de como gravar e tudo mais. Eu aprendi lá com o Carlos Trilha, fazendo junto com ele. E aí comecei a montar o estúdio aqui e comecei a produzir realmente aqui, beleza? Bom, aí o Rodrigo perguntou qual a música da banda que o Kim fez, ou vocês fizeram assim, que você achava que não ia dar certo, que não ia ser sucesso, e foi. Foi sucesso. Bom, isso tem até um lance interessante, que tem uma música que eu acho que é um dos maiores sucessos da banda, que é Quem Disse Que o Amor Pode Acabar. Vocês conhecem muito bem, né? Do acústico do 15 anos. E eu e o César, quando a gente ouviu a música, a gente falou assim: pô, não vamos gravar isso não, bicho, não vamos gravar isso não. Essa música é muito simples demais, muito. Não vamos gravar isso, pelo amor de Deus. E aí o Kim, né, tocando ela, mostrando a música pra gente, e o Guilherme já tem esse ouvido mais do povo mesmo, assim, de que a galera vai gostar. Aí eles falaram: não, essa música é sucesso, essa música vai ser sucesso e tal, é boa. Aí a gente gravou, também é o grande lance é esse. Não é querer impor a sua palavra, o seu gosto, é uma banda. Então você tem que conversar, você tem que chegar sempre num acordo. Eles acharam que realmente iria fazer sucesso. A música não é ruim, claro que não, mas a gente achava ela muito, muito simples, muito boba, tal. Eu e o César. E aí a gente, pela nossa vontade, minha e do César, a gente de repente nem gravava Quem Disse Que o Amor Pode Acabar. E aí a gente acabou gravando, porque o Kim e o Guilherme, eles achavam que a música, eles acreditavam muito na música, e eles estavam certíssimos, e a gente totalmente errado. Porque às vezes o músico fica com essa: ah, tem que fazer alguma coisa mais complicada, mais isso, mais aquilo, arranjo disso, arranjo daquilo. E o que importa, volto, sempre falo isso aqui pra vocês, o que importa é a música. A música é boa, a música faz sucesso, não adianta. E essa música é boa. E assim, eu adoro tocar ela ao vivo, mas pra assim, você parar pra ouvir, ela é simples, né? Pra mim, isso pelo menos pra mim. Mas pra tocar ela ao vivo, o feedback, o que o público canta e fica feliz, isso é tão bacana, é mágico, né? Então assim, essa música é o exemplo de repente, de um músico que estuda muito e tal, quer fazer alguma coisa sempre mais elaborada, e deixaria passar um dos maiores sucessos da banda Catedral, olha só. Então a gente tem que ter essa humildade de saber ouvir também. Você tem que saber ouvir, porque às vezes o genial tá no simples, entendeu? O extraordinário tá no simples, e não em querer fazer algo mirabolante. Então eu e o César aí, nessa aí, a gente entrou bem, que a gente tava totalmente errado, e se fosse pela gente, vocês não teriam essa música, Quem Disse Que o Amor Pode Acabar. Pode agradecer lá ao Kim e ao Guilherme. O Carlos perguntando se eu já cogitei em tocar com Fender e com Rickenbacker. Bom, Carlos, o primeiro baixo que eu tive foi um modelo Rickenbacker, né? Não era o Rickenbacker, porque é caro pra caramba. Era um modelo, uma cópia, eu acho super bacana. E o Fender eu já tive, já toquei, já até gravei. O Epílogo, se eu não me engano, o Epílogo é quase todo ele gravado com Fender, beleza? Bom, aí o Migdael perguntou se a gente já teve música em novela. Já. A gente teve Joga Fora na novela Promessas de Amor, se eu não me engano, da Record, tá? A gente fez uma regravação de uma música da Blitz, A Dois Passos do Paraíso, para a novela Tudo por Amor. Acho que era uma novela de Mutantes, sei lá, eu não vi, mas a música tocou. Que é A Dois Passos do Paraíso, a gente fez uma versão que eles pediram, então teve também. E a gente teve uma música de uma abertura de um reality show da Record também, foi na época que a gente estava na Record, que foi um reality chamado Sem Saída. A gente gravou, e essa música também está num CD da banda Catedral, beleza? Mas a gente ainda não chegou lá. Mas a gente teve nessas duas novelas e na abertura do reality Sem Saída. Bom, e agora vamos falar de A Revolução, meu 16º álbum. Décimo álbum da banda Catedral, 1998. Estamos em 1998, aqui é a capinha. Vocês já sabem
que tem o nome da minha esposa, porque ela para ela não ficar sem CD e eu também. Então aqui, ó, tá aqui na minha cara ainda. Beleza? CD A Revolução. E aí eu vou falar esse CD aqui para quem curte contrabaixo, linha de baixo. Eu acho que é um dos melhores, sei lá. Também eu tô ouvindo, relembrando um pouco. E hoje eu ouvi ele antes de gravar aqui para vocês. E olha, primeira música, Somos Todos Iguais. Aliás, assim, é o último CD lá pela MK, né? Mas ainda não vou falar da saída quando a gente entrar na outra. Aqui a gente ainda tá na MK sem saber o que vai acontecer com a carreira da banda Catedral. Pra gente, a gente vai ficar lá na MK. Então a gente grava esse CD, A Revolução, e é outro CD de sucesso, assim, incrível, né? Somos Todos Iguais, sucessaço. A linha de baixo é... Eu adoro essa linha. Eu parece que não sou eu que faço, porque depois eu assim, pô, essa linha é bonita. Eu não sei porque, como eu fiz isso, não sei. Mas eu sei que eu fiz. É, quem sabe que é uma parte de rock, mas tem uma parte da música com um fraseado de baixo. Também show de bola. Então, baixistas que curtem base de baixo, legal, ouça esse CD, A Revolução. Tem muita coisa maneira. Muita mesmo. A Revolução, com Palheta, né? Rock and roll, mas é bacana, pegada e sucesso. Todas essas músicas aqui tocadas, tá? Ao vivo, regravadas, porque sucesso. O CD inteiro é sucesso. Esse CD é muito bom. Os Filhos de Caim, olha aí, ó. Os Filhos de Caim é aquele arranjo que eu tinha feito para Fonte nos 10 anos, né, no CD anterior, introdução de Fonte, e aí ela vira música aqui, vira Filhos de Caim, sucesso absurdo. E aí o pessoal fala assim, poxa, Júlio, você começou a tocar com baixo de 6 cordas, e aí você parou de fazer slap. Filhos de Caim, tô tocando com baixo de 6 cordas e a slap do início ao fim aí, ó. Olha o baixo de 6 cordas aí. E é slap do início ao fim, então... É porque eu faço de acordo com o que a música pede. Lembra disso. Bom, depois A Beleza Eterna. Outra linha de baixo que o pessoal me pede até hoje para fazer aqui. É fazer um bassline dessa música. Porque o pessoal adora também a linha. E é bacana essa linha. A gente já regravou a música. A música é bonita. Música do Kim, claro. Mas assim, a linha de baixo é show de bola. Eu Tenho, também regravamos no 20 anos, né? Teve até a participação do Sinal. É... Outro sucesso, né? Não tanto quanto as outras assim, mas foi também. Teu Amor. Teu Amor, a linha de baixo é bacana. É frase o tempo inteiro, um fraseado nela. E ela é bem assim, o estilo dela, um lance progressivo. Ela é lenta, mas é um rock progressivo, no estilo Marillion. O arranjo é legal. Caraca, esse disco é muito bom, eu curto muito esse disco. Eu tinha um tempão que eu não ouvi, eu ouvi hoje um pouco as faixas, só para poder lembrar, né, ficar mais aceso na cabeça para poder falar com vocês. O Sonho, outra de slap, O Sonho. E aí, ó, falam que eu não usava slap mais com baixo de 6 cordas, tá aqui outra. Rocão, Onde o Amor Reinar, outro sucesso. Se eu não me engano, esse aqui que tá no CD Ingresso. Mas essa é a versão original. E aí, vou falar, muita gente... Eu acho que hoje o pessoal já sabe. Mas muita gente se confunde e acha que Onde o Amor Reinar, o solo é de violão. E o solo é de baixo, só que é baixo tenor. O baixo tenor, você tira... Por exemplo, você tem um baixo sol, ré, lá e mi, de 4 cordas. Eu peguei o baixolão, um baixo de 4 cordas, tirei a mi fora... E botei a Dó lá embaixo. Aí ficou Dó, Sol, Ré, Lá. Isso é o baixo tenor. Ele fica mais agudo. Você tem um som que lembra, às vezes, um pouco o violão. Então, muita gente... Bobear até hoje. Vai ter gente falar assim, ah, não acredito. Eu pensava que era solo de violão. É solo de baixo. Baixo tenor nessa gravação aqui do A Revolução, Onde o Amor Reinar, que é um sucesso da banda... Até hoje a gente toca ela, sempre que ela entra de novo no repertório, todo mundo adora, porque é muito sucesso mesmo essa música. Por Te Conhecer, que é, pô, sucesso também. Acho que essa aqui, meu aluno falou que acho que é a música que ele mais gosta. Tem um aluno meu, ele falou, pô, essa música é a música que eu mais curto.
é a mensagem também, a levada da música e tal. E é, também foi sucesso. E com você, que aí eu acho que essa música até não fez sucesso, mas essa tem uma história super interessante, essa música. Com você é minha, né? E assim, nesse álbum aqui, quem grava teclado pra gente é o Mito. Mito do Novo Som, tá aqui, ó. Mito. Teclados e piano. É gravado lá no estúdio do Gilson. Mesma coisa, galera. Tava tudo que tá dando certo. A gente não tava mexendo. Gravado no estúdio do Gilson. O técnico é o Cidinho, tá? É tudo. A gente mantém o time que tá funcionando até então. É, a gravação lá, as fotos do Dario de novo, Dario Zales, que a gente já tinha, sempre vinha fazendo dentro da MK, né? Criação de capa, arte final, tudo da MK. A capa aqui, ó, na contracapa, tem aqui a foto da gente, vários esquemas aqui, só do rosto e tal. Capinha, as letras. Aqui já tá naquele processo, todas as músicas, né? Kim César e Júlio, vocês já sabem disso tudo. Quem não sabe, assiste lá desde o primeiro episódio, tem um monte de coisa. Aliás, tem um monte de pergunta que vocês estão fazendo que eu já respondi. Então, vai lá pro primeiro episódio, assista os 15 anteriores aí que você já vai saber um monte de coisa. Bom, e aí temos aqui com você, que eu vou falar aqui pra vocês. A gente convidou o Mito, né? Mito do Novo Som, super tecladista, um músico assim, de primeira linha mesmo. E a gente chamou ele pra fazer, pra tocar piano e pra tocar as cordas. Então tem as cordas aqui desse álbum. Tem muita coisa bacana aqui, que é o Mito que fez, o Mito que gravou. Ligou pra ele e tal, ele aceitou na hora, o Mito, super gente boa. Fico feliz da vida, ele sempre fala que é fã também da banda Catedral. E eu sou super fã do trabalho do Mito, o Mito é super músico. E aí ele chegou no estúdio, tem uma coisa super interessante e diferente, né? Que a gente é muito doido dentro do estúdio. A gente às vezes termina as coisas na hora. Então assim, ele quando entrou no estúdio, tinha entrada, portinha pra entrar. Aí tinha um lugar assim, do lado de fora, tipo uma varanda. E aí você andava pela varanda, fazia a curva lá e entrava no estúdio, que era todo fechado e tal. E quando ele entrou ali na varanda, tava eu lá sentado com o violão na mão. E aí ele, Júlio, tá aí, aí vamos gravar? Ele falou assim, vamos, deixa eu só terminar aqui a música que a gente vai gravar. Deixa eu terminar a música aqui, que eu tô terminando ela, que eu não deu tempo. Aí ele falou, ele riu, achou que eu tava brincando. Mas eu não tava brincando, e eu tava terminando a música Com Você, que é minha, que é a última música do álbum. Com Você, tá aqui, ó. É que aqui a capinha de acrílico, ela, ó, Com Você. E realmente eu tava terminando a música ali, peguei o violão e fui terminar a música pra poder a gente gravar. E aí eu entrei lá, passei a música pra todo mundo e tudo na hora. Passei a música pra todo mundo e todo mundo gravou ali. O Mito fez um arranjo bacana, tocou piano, ficou bonita, a música é bonita. Principalmente tem a segunda parte dela, tem um movimento legal, que é normal, aquele movimento de dedilhado que você já deve estar acostumado do Catedral. Só que assim, aí pra quem fica sempre falando pra eu escolher um solo do César mesmo, essa música pra mim tem um dos solos mais bonitos do César. Essa música de repente eu acho que nem fez o sucesso, porque a gente nem trabalhou ela. Mas Com Você tem um dos solos mais bonitos pra mim do César. E assim, é uma música que eu fiz ali, terminei ela ali na hora ali no estúdio. Todo mundo pegou ela ali na hora. E o Mito ainda brincando dentro do estúdio, a gente passando a música, claro, isso não foi na gravação, foi antes da gravação, a gente passando ela. Aí ele lembrou de Killing Me Softly, que é uma música linda, um super sucesso, que todo mundo conhece, na voz da Roberta Fleck.
mas é uma música que foi composta até antes um pouco, e por uma dupla de compositores inspirados num poema da Lori Lieberman, que é uma cantora que gravou essa música antes da Roberta Flack, mas não fez sucesso. Fez um grande sucesso mesmo na voz da Roberta. Então, se você quiser ouvir, ouça Killing Me Softly com a Roberta Flack. A gravação é de 1973, se eu não me engano, e é uma música absurdamente linda. E aí, fez ali, a gente, pô, vamos encaixar, cara, vamos botar de incidental, música incidental, que é aquele, só pra terminar a música, porque ele, quando ele puxava lá, o Kim cantava, ele fica, pô, fico doido com vocês, porque é só puxar que vocês, que encanta tudo, vocês conhecem tudo. Eu falei assim, ah, a gente ouve de tudo, cara, a gente ouve muita música. O Mito ficava doido, ele sempre falou isso. E aí, ele começou a tocar essa música, e a gente falou, pô, Mito, vai ser o arranjo final da música, a gente vai tocar Killing Me Softly. E aí, vocês podem ouvir aí essa música com você, que eu terminei no estúdio, quando o Mito tava entrando lá, eu tava ainda sentadinho lá, fazendo, tocando ela no violão, terminando a música. Levei para dentro do estúdio, a gente passou ela e gravou tudo na mesma, tudo no mesmo dia, na mesma hora ali. E também tem um solo do César que para mim é um dos melhores solos dele. Não tem nada de velocidade, mas é o tipo do solo que você canta do início ao fim, solo bonito, tá? Então, esse foi o meu 16º álbum, 16º trabalho, Catedral, A Revolução, 10º álbum da banda, um super sucesso, todas as músicas aqui praticamente de sucesso mesmo, de tocar ao vivo, de estar no show, de ser regravado. Esse disco aqui, muito sucesso, é, da banda Catedral, e foi o disco de despedida, né? A gente entra com Contra Todo Mal na MK e sai com esse aqui, aliás, só com disco de sucesso dentro da MK. Só que, como eu falei, nessa época aqui a gente ainda não sabia que ia sair, não. A gente só gravou, estava feliz da vida que tinha gravado aqui mais um álbum, e mais um álbum de grande sucesso da carreira da banda, e o meu 16º trabalho, né? Então, esse foi o minha discografia, Catedral aqui, A Revolução, meu 16º álbum gravado aqui como artista, né? Não como músico contratado, assim, como artista, é, da banda. E assim, você que está aí até agora assistindo, conhecendo essas histórias, não se esqueça, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para você não perder nada do que pinta por aqui. Se inscreva também no canal da banda, que também tem aqui, é, no YouTube, para você também não perder nada do que pinta por lá. Beleza? A gente se encontra aqui semana que vem, se Deus quiser, para um novo capítulo da série Minha Discografia. Um grande abraço, galera. Fiquem com Deus.